Serra da Boa Esperança, esperança que encerra no coração do Brasil um punhado de terra. No coração de quem vai, no coração de quem vem, Serra da Boa Esperança, meu último bem. Parto levando saudades, saudades deixando, murchas caídas na serra lá perto de Deus. Ó, minha serra, eis a hora do adeus, vou-me embora. Deixo a luz do olhar no teu luar, adeus. Levo na minha cantiga a imagem da serra. Sei que Jesus não castiga um poeta que erra. Nós, os poetas, erramos porque rimamos também. Os nossos olhos nos olhos de alguém que não vem. Serra da Boa Esperança, não tenhas receio. Hei de guardar tua imagem com a graça de Deus. Ó, minha serra, eis a hora do adeus, vou-me embora. Deixo a luz do olhar no teu luar, adeus. Ó, minha serra, eis a hora do adeus, vou-me embora. Deixo a luz do olhar no teu luar. Estão gostando? Esse é o trabalho do Hudson Lacerda, um grande músico, instrumentista, cantor, né, também, aqui de Belo Horizonte. Então, nesse momento do Arte no Ar, a gente sempre relembra os nossos pontos de encontro, né, na internet. E um deles é o tvhorizonte.com.br/artenoar. É o site da TV Horizonte, onde são postados todos os vídeos dos artistas que apresentam aqui. E é um local também muito interessante, porque se a cidade, sua cidade, por acaso, não receber o sinal da TV Horizonte, você pode assistir aqui, né? Os vídeos, pode indicar as pessoas para assistirem aqui diretamente da internet. Vamos passar aqui também um pouquinho o nosso blog, telmolinsnoartenoar.blogspot.com.br, que é um blog que eu criei para divulgar os nossos programas. Então, aqui tem um pouquinho de um texto sobre cada programa, as fotos dos artistas que comparecem aqui. Às vezes, a gente sorteia também CDs, livros, camisetas. Aqui é um ponto de encontro muito legal. Você pode, inclusive, mandar recados, né, curtir o artista que você gosta mais. Vou mostrar também a página do Hudson Lacerda. Você pode entrar, é hudsonlacerda.com, né? Ali está a música do Hudson Lacerda, mas o hudsonlacerda.com também. Na verdade, é o mesmo. Vai para o mesmo lugar. Vai para o mesmo, né? Lugar. Só é mais fácil de lembrar. É, o hudsonlacerda.com, você já chega aqui nesse site, que tem a agenda dele, tem os contatos, fala dos projetos que ele está envolvido, não é isso? E aqui vou mostrar para vocês também, com licença, esse cartaz aqui, que é do show que ele vai fazer dia 23 de novembro, às 8 da noite, lá no Cine Teatro Brasil, bem na Praça 7, em Belo Horizonte, né? Com a participação do Alexandre Glor,
Letícia Bertelli, que foi sua colega no projeto lá do Cancioneiro do Elomar, a Nilmara Gomes, querida atriz, amiga também, e a Titane, grande cantora, que já esteve aqui no programa. Ponteados e cantigas. Qual que é o repertório? É um pouquinho disso tudo que você está apresentando aqui? É isso, por aí mesmo. Uhum. Tem e você já vai canções. Mostrar do disco novo também? Do Charango? Não, nessa apresentação não. Ainda não, né? É. Maravilha. Eu queria lembrar aqui também, com licença, vou mostrar mais um CD que ele lançou. Que ano que foi isso? Panorama Musical número 1? Acho que é 2010. 2010. É um disco da Escola de Música da UENG, né, onde eu trabalho, a Universidade do Estado de Minas Gerais. Fez que uma coletânea uma de compositores ligados à escola e tem uma peça minha. Maravilha. Projeto muito bacana. É, lá na UENG, você atua como professor de violão? Isso, professor de violão. Já dei aula de um tanto de matérias lá. Contraponto, harmonia, percepção musical. Ultimamente, tenho mais dado aula de violão. Uhum. Hudson, agradecer muito sua presença aqui. Parabéns pelo seu trabalho. Eu que tenho que agradecer a oportunidade de estar aqui no programa. Muito obrigado. E obrigado também ao Flávio Barbeitas, né, que veio aqui fazer essa colaboração maravilhosa com o trabalho. E vamos terminar com uma das canções mais conhecidas do Elomar, que deu título até ao programa do nosso querido Saulo Laranjeira, né, que apresenta na Rede Minas. Para vocês, um grande abraço e até a semana que vem com mais uma grande atração aqui no Arte no Ar. Até mais. Sai cá fora e vem ver. Olha o sol rameado, vai chover. Vai, tribina, reduzi toda a criação das bandas de lá do Ricavião. Chiqueira pra cá, já rompo o trovão. Futuca tuia, pega o catador. Vamos plantar feijão no pó. Mãe por densa, ainda não colheu o ar. Essa lavoura tardã, diligência, pega pano e com balaio, vai com tua irmã, vai num pulo só, vai coelho, ai, ai de tua avó. Futucatuia, pega o catador. Sarana vai passar, seda branca na passadela levou, ponta da unha com a fina risca no céu, a onça presunha, a cara de réu, o pai do chiqueiro, a gata comeu. Foi um trovejo com as agaias só, foi tanto sangue de dó. Os ciganos já subiram beira rio. Paciência, já não.
Já sou um caco velho desse meu sertão. Tudo que juntei foi só pra ladrão.